Oi galera, hoje eu tô aqui pra fazer uma coisa sobre... eu não vou ficar com muito nhenhenhê não, já vou falar. POV, você luta por dinheiro todos os dias. Socorro! Agora POV, você luta por comida todos os dias. Entenderam, gente? Então não lutem por dinheiro, e sim pelo seu viver. Não tente... eu vou falar um ditado aqui pra vocês. Quando um homem desmatar todas as árvores, coletar toda a água que existe e desmatar tudo que existe de natural, ele vai ver que dinheiro não se come. Então, tchau galera, era isso que eu queria dizer pra vocês. Fiquem com Deus. Tchau.